E aí pessoal, tá começando mais um vídeo do canal, dessa vez trazendo aqui pra vocês os 10 melhores jogos novos da semana Espero que vocês curtam, Deixe o seu like aqui que é essencial para esse vídeo, cara Se inscreva se você ainda não é inscrito aqui no canal E hoje eu postei mais um vídeo, cara, que foi de jogos leves e viciantes para Android Então vamos lá pessoal, pro vídeo Em décimo lugar, pessoal, temos o um game chamado War Suite Bom, tem aqui o modo online e o modo offline que a gente pode jogar Claro que no modo offline a gente vai jogar com bot, modo online a gente joga com outras pessoas. Só que infelizmente o modo online não tá muito instável ainda. Então vamos lá, vamos jogar com bot aqui para mostrar a vocês como que o jogo funciona. Isso aqui, pessoal, é um jogo bem simples. A gente joga aqui com vários bots. Deixa eu mostrar aqui para vocês, Está 3 contra 3 e já tem bot lá do outro lado. Então a gente já pode atirar, ó. Beleza, vamos vir para cá. Uma coisa que eu não gostei tanto aqui desse jogo que o robô ele anda muito rápido, mano. Fica até esquisito. Ó, se ele andasse um pouquinho mais lento ia ficar da hora. Vamos lá, mano. Eu não tô conseguindo ver ninguém, cara. Vamos lá, vamos lá, vou andando aqui. Aqui, ó. Tem gente aqui. Boa! Conseguimos aqui matar o carinha, nem sei se fui eu, mas enfim. É esse daí o chulo do jogo. Eu vou acabar perdendo. Morri. <laughs> então vamos agora, galera, para o nono lugar. no nono lugar, pessoal, temos o um game chamado Yandere School. Eu acho que é assim que se pronuncia o nome desse jogo. Bom, esse aqui é um jogo muito esquisito, né? Digamos assim. Ele é parecido com aquele jogo que tem de computador, que eu esqueci o nome, cara. Que amor, alguma coisa, enfim. Vamos lá, vou colocar aqui New Game pra gente começar a jogar no capítulo 1. Iniciamos aqui, e pessoal, é o seguinte: a gente tem que o objetivo de conseguir matar, cara, uma menina chamada Meisa Ito, acho o nome dela. E galera, o jogo é assim, mano. O jogo tem umas missões bem esquisitas. Para eu poder achar essa menina vai ser um pouco difícil, pessoal. Porque eu não faço ideia. Será que é essa daqui? Não sei, mano. Eu acho que não. Deixa eu pressionar nela. E pessoal, você tá livre aqui pra poder andar para onde você quiser. Você tá aqui dentro de uma escola. Deixa eu ver algumas dessas daqui. Bom, essa aqui não é. A gente pode conversar também, interagir, né, com os personagens. Mano, deixa eu tentar interagir com essa daqui pra ver no que vai dar. Beleza, deixa eu virar aqui. Ah, deixa eu ver. Será que é ela, mano? É ela sim, mano. Como que a gente vai matar ela agora, galera? Como será que a gente vai fazer isso, mano? Parece que a gente tem que pegar algum objeto, não sei, algo do tipo. Caramba, mano, eu não sei, cara. É ela que tá na minha frente. Eu não sei o que eu tenho que fazer. Mas enfim, pessoal, esse é o show do jogo. Então vamos agora para o oitavo lugar, pessoal. Em oitavo lugar, pessoal, temos aqui o um game chamado John Truck Transport. Vamos lá, então, continuar. E esse aqui é um jogo de simulação bem interessante. Deixa eu mostrar aqui para vocês. ó. Beleza, a gente vai ter que vir aqui nesse carro aqui, para poder transportar o carro que tá em cima dele. Vamos lá, então, selecionar aqui para poder andar. Tem um botão de acelerar, tem um botão aqui para poder movimentar o nosso carro para os lados, né? E tem um botão de freio. O jogo é bem simples, cara, mas é um jogo bem bacana. Então, terminando ele por aqui... Eita, eita, eita. Ah, não. Tem que virar pra cá. Vamos agora, então, pessoal, para o sétimo lugar. Em sétimo lugar, pessoal, temos o game chamado Deadland. Um jogo bem interessante. O estilo de jogo é muito diferente. Vou mostrar como que ele funciona para vocês. A gente tá com o objetivo aqui de conseguir chegar... Mais ou menos, eu acho, a 2.200 metros. Por aí. Consegui matar todos os zumbis que estavam por aqui. Nossa, mano. Tem muito zumbi aqui nessa rua, hein. A gente corre aqui sem fim, mano. A gente tem que conseguir bater... Essa meta aí de dois mil e poucos metros. Conseguimos até o momento só 100 metros, cara. Olha a quantidade que a gente conseguiu, mano. Muito pouco. E a gente tem um determinado tempo. Como vocês podem ver ali na parte de cima, a gente tem mais ou menos ali 35 segundos para tá chegando até essa metragem. Só que vai ser difícil demais, mano. Tem um carro aqui? Não, não. Boa. Acabei de pegar um carro aqui, então a gente pode movimentar o carro para poder ir matando aqui os zumbis que aparecem no meio do caminho. É um jogo muito bom, cara, muito viciante. Então, terminando ele por aqui, vamos para o sexto lugar. Em sexto lugar, pessoal, temos aqui a Extreme K Stunt 3D, mano. Um jogo muito top. Deixa eu escolher aqui o carro. Deixa eu ver se consigo comprar algum carro novo. Uh, eu podia comprar esse, cara. Só que eu vou ter que comprar esse daqui. Beleza, acabei de comprar aqui o meu carro novo. Então vamos lá pra poder começar a jogar. Selecionei aqui, pessoal, modo carreira. Estou na nona fase. Vamos lá, então. A gente tem aqui já 14 segundos ali corridos de tempo, né? Boa, conseguimos aqui pegar. Pegamos ali é, o primeiro, digamos assim, checkpoint. Agora tem o outro ali amarelo que a gente tem que pegar. Vamos voltar pra cá. tem a seta indicando pra onde a gente tem que ir. Beleza, vamos lá, com muita calma. Beleza, o outro checkpoint tá aqui. Então a gente tem que continuar, mano. Não consegui dar essa volta completa. Será que eu consigo subir aqui? Beleza, subir. Então eu vou fazer o seguinte, galera. Eu vou dar ré. Aqui, ó. Vamos dar ré pra poder pegar um embalo um pouco maior. Beleza. Agora a gente... Ah, não consegui. Nossa, mano, não consegui. Mas, enfim, galera. Esse aí é o estilo do jogo. Você tem que passar de alguns obstáculos conseguindo pegar esses pequenos anéis. Então, terminando ele por aqui, vamos agora, então, pessoal, para o quinto lugar. Em quinto lugar, pessoal, temos aqui o game chamado Cube Escape The Cave. Que, no caso, é a versão do jogo The Cave. Então, vamos lá botar aqui para poder começar a jogar. Voltando aqui, então, pessoal, da onde a gente parou, a gente tem aqui... Fósforo, gente tem uma faca também que a gente pode usar. A gente pode estar explorando aqui essa caverna e tem um cara aqui, mano. Que a gente tem que dar um jeito de consertar essa parada aqui para ele poder viver. Só que é muito difícil, por exemplo. Pera aí. Não dá para eu ficar rodando, cara. O cara não vai sobreviver. Deixa eu voltar aqui, ó. Vou virar para cá. Aqui a gente tem um cachorro. Parece que a gente tem que alimentar ele que ele tá com fome, cara. Só que a gente tem que achar ração. Eu achei esse livro aqui que está vendo algumas coisas aqui também, como por exemplo, aqui tem algumas pessoas, uma árvore. Como se diz árvore que eu esqueci o nome, mas enfim, vamos lá, vamos continuar. Deixa eu voltar aqui, deixa eu ver o que tem aqui. Pelos outros lados, tem isso aqui para poder girar. Parece que é meio que um triturador que vai cair alguma coisa aqui para gente dar pro cachorro. Só que a gente tem que achar o que é isso, entendeu? E é complicado. Igual tem uma senha aqui também que você tem que descobrir. Cara, é muita coisa que você tem que ver aqui nesse jogo. Cara, é um jogo muito bacana. Então, terminando ele por aqui, pessoal, vamos agora então para o quarto lugar. Em quarto lugar temos aqui o Demonic Mano. Acho que assim se pronuncia o nome deste game. É um jogo de terror muito épico. Cara, vou mostrar como que ele funciona para vocês. A gente tem a lanterna aqui, que a gente pode usar, só que a gente tem a nossa bateria daqui de cima, então a gente tem que estar tá pegando aí mais baterias. Eita, o negócio apagou sozinho, mano. Calma, ligou. Muita calma. A gente tem aqui o um botão pra poder executar a ação do jogo, por exemplo, abrir porta, pegar algum item, e a gente tem que escapar aqui dessa casa, mano. Só que é aquilo, né, velho? Você vai levar muito susto até sair dessa casa. E assim você vai jogando, cara. Tem diversos. Como que aquela caixa ele caiu, velho? Tem diversos mistérios aí pra vocês estarem vendo aqui dentro dessa casa. Tão terminando o jogo por aqui. E a porta tá meio aberta, hein? Tá trancada, mano. Parecia que tava aberta. Mas vamos agora, pessoal, para o terceiro lugar. Em terceiro lugar, selecionei aqui para vocês o um jogo chamado The Office Quest. Vamos lá então continuar da onde a gente parou. Pessoal, esse aqui é um jogo bem bacana em 2D, onde a gente tem que executar várias ações. Como por exemplo, a gente controla esse personagem aqui como o personagem principal do jogo. A gente sempre vai em busca de uma luzinha vermelha. Deixa eu mostrar ela aqui para vocês. Ela acabou de sair. Só que que acontece? Ela tá indo pra um lugar muito ruim, cara. A gente não consegue passar por aqui sem driblar aqui o nosso chefe, que é coisa que é muito difícil. Deixa eu vir aqui. Mostrar pra vocês, A gente tenta passar, ó. A gente não consegue. Vou pressionar aqui. E o chefe fala pra gente trabalhar, mano. Coisa que a gente não vai. Então o que a gente vai fazer? Vou pegar aqui. Esse negócio aqui. Deixa eu ver se consigo pegar. Beleza. Acabei de pegar ali um cabo de vassoura. Vamos voltar. E vou usar o cabo de vassoura aqui pra poder bater. Eita, volta, volta. Mano, ele deu a volta, cara. Pera aí. Vamos voltar. Beleza, vamos voltar. E vou clicar aqui nessa pinhata pra ele ir batendo. Vamos batendo, batendo. Boa, caiu aqui um pequeno martelo Vou pegar esse martelo agora, vocês vão ver O que que eu vou fazer com esse martelo mano. Eu vou trollar o cara que tá consertando O piano, acho que aquilo é um piano É um piano, acho que é um piano O cara tá tentando consertar o piano A gente vai roubar, o martelo dele vai trocar Por um martelo bem pior, mano Que foi o martelo que a gente pegou Vamos pressionar aqui, ó Boa, pega, pega, acabei de trocar o martelo Então a gente vai vir aqui e pressionar o botão de incêndio. Enfim, galera, tô demorando muito aquele jogo, cara, porque é um jogo muito bom. Então vamos agora para o segundo lugar, pessoal. Em segundo lugar, temos o game chamado Wing Suite. Bom, vamos lá para o próximo salto. Esse aqui foi um jogo desenvolvido pela Red Bull, cara, que é aquele energético, né? Que é azul e prata, se eu não me engano. Mas enfim, vamos lá, vamos continuar. Para aqui na segunda fase, pessoal, estou na segunda etapa, no caso. Aqui a gente tem os nossos acessórios, a gente pode também botar aqui para poder obter turbo, ou seja, para voar um pouco mais rápido. Então estamos aqui para poder pular, acabamos de pular. E pessoal, a gente tem que fazer o seguinte, a gente tem um botão aqui para poder ir mais rápido, ou seja, pegar um pouco mais de embalo. E tem um botão aqui para poder ir um pouco mais devagar. A gente não pode bater nesses obstáculos que aparecem, cara. Boa, passamos aqui por cima. Por exemplo, tem os obstáculos meio amarelo ali, né? Boa. Pegamos aqui e eu acabei batendo, mano. Eu pensei que era para pegar aquilo. Mas enfim, assim a gente vai jogando, tem as moedinhas também que a gente tem que pegar. Aqui como por exemplo, acabei de pegar uma, não consegui pegar as três, mas a gente tem que ir passando aqui por dentro desses círculos para poder conseguir terminar essa fase. Então terminando o jogo por aqui, pessoal, vamos para o primeiro lugar. Em primeiro lugar, selecionei aqui para vocês o um jogo chamado Gampaia Adventure um jogo muito bom, cara. O jogo é muito bom, vale muito a pena vocês estarem baixando. Eu vou estar deixando o link de todos os jogos aqui na descrição, caso vocês tenham interesse em baixar. E galera, não se esqueça de deixar o seu like aí que é super importante. Então vamos lá, pessoal, ver o primeiro jogo. Por enquanto, aqui a gente está controlando essa personagem. A gente pode escolher outro personagem também para poder estar usando. Vamos lá, para vocês verem como que é o jogo. Está iniciando aqui, e galera, esse aqui é o um jogo de sobrevivência. Vou deixar essa Pequena cena para vocês verem como que o jogo funciona, beleza. Estamos aqui. A gente está dentro daquele carro, mano, e a gente tem que sobreviver aos ataques zumbis. Ou seja, o carro andando, a gente tem que ir atirando, galera. Por exemplo, aqui sempre quando a gente pressiona, a gente consegue mirar. Por exemplo, ó, beleza. A ah lá tem esse botão aqui que é uma bazuca. Caso tenha muito zumbi e você não consiga é, conter todos eles com a metralhadora, né? Acabei de recarregar aqui. Vai ter uma hora que vai ficar difícil, mano. Vocês vão ver que vai ter uma hora que vai ficar bem difícil. Boa. Vamos lá, vamos lá. Boa, tem que recarregar. Ó, já tem bastante zumbi. A gente pode usar. Que botão da bazuca pra matar todos eles. Agora vai ficar pior, mano. Agora vai aparecer muito zumbi, galera. Muito. Fiquem, fiquem de olho, cara. Olha isso, ó. Olha a quantidade de zumbi que já tem aqui. Morram todos. Não morreram todos, cara. Mas enfim galera, esse daí foi o último jogo. Pessoal, eu espero mesmo que vocês tenham curtido esse vídeo. Cara, não esqueça de deixar o seu like aqui embaixo. Vão ter dois vídeos aparecerem aqui na tela de top jogos também que eu já fiz aqui no canal. E galera, muito obrigado por ter assistido. Cara não esqueça de se inscrever. E vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.